A Gafisa, pioneira na concepção de bairros planejados, apresenta o Riviera da Lagoa e sua história de sucesso, como prova do poder de transformação da Gafisa. Onde no passado não existia nada, hoje consolidado, é um dos endereços mais valorizados da Barra da Tijuca, assim como o Alphaville, que vem se desenvolvendo através da construção dos seus empreendimentos. Localizado numa região de muito verde e colado à Lagoa de Jacarepaguá. Com a futura duplicação da Via 4, novos empreendimentos naturalmente irão surgir. Prédios residenciais, comerciais e serviços acompanharão este desenvolvimento. É o que já acontece com a instalação da Escola Britânica e Escola Americana. E a Gafisa, como detentora de boa parte desta área, se encarregará de fazer da região uma referência no mercado imobiliário. Hoje, a Gafisa Inspirada apresenta o Alpha Green, um projeto assinado pelo arquiteto Edmundo Musa, ao lado do Alphaville Barra da Tijuca, referência de vendas nos últimos anos, e ao lado do Alpha Land, um sucesso de vendas. São apenas 4 torres inseridas numa área de mais de 18 mil metros quadrados, com mais de 10 mil metros quadrados de lazer. Acesso imponente, diferenciado, portões automatizados, sistema de segurança e vidros blindados. Fachada contemporânea, de linhas retas, revestida em cerâmica. Áreas de lazer assinadas pela arquiteta Fernanda Marques fazem do Alpha Green um empreendimento único que alinha requinte e sofisticação à praticidade. Tudo na medida certa para seu conforto. Com o conceito Peer Inspiration, o Alpha Green tem o objetivo de inspirar você a ter uma vida diferenciada. Salão de festas infantil próximo à brinquedoteca, voltado para crianças de 0 a 10 anos, numa área totalmente coberta. E pensando em saúde e bem-estar, a Gafisa projetou, em parceria com a Rio Sport Center, uma completa infraestrutura para esporte que vai desde academia, spinning e sauna a vapor. Mais de 700 metros quadrados de piscina, com solarium, deck molhado e bar da piscina, voltada tanto para o lazer quanto para o esporte. Piscina adulto com hidro e raia de 25 metros e piscina infantil com wet play. Complexo esportivo com quadra de tênis, vôlei de areia e campo de futebol com campo de grama natural, além de pista de caminhada, espaço saúde com equipamentos desportivos e slackline. E para relaxar, muito verde cercado por riachos e vertedouros, tenda zen, redário e churrasqueiras. Para os pequenos, uma verdadeira mini cidade, com casinhas de verdade, play kids com circuito aventura. Sem falar nos belos apartamentos projetados, com plantas de 2 e 3 suítes, de 80 a 120 metros quadrados. Ambientes espaçosos na medida certa para você e sua família. Você ficará encantado com a exuberante varanda gourmet, integrada à cozinha e ao living e com uma vista espetacular. É assim que a Gafisa te convida agora a se inspirar e viver no Alpha Green Barra da Tijuca.